Olá, eu sou José Medrado e estamos iniciando o nosso programa Visão Social aqui pela nossa TV Mundo Maior. E você sabe que com o apoio dos sócios do clube, a Rádio Boa Nova e a TV Mundo Maior já mudaram a vida de várias pessoas. Ah, é verdade. Inclusive, muitos têm nossa programação como companhia em centro espírita, no seu lar. Então, ajude-nos, doe e ajude-nos a consolar mais corações. O Pix é 11972610272. 11972610272. Ou acesse www.feal.colabore.org. Muito bem. E para você mandar perguntas para nós, aí só as perguntas, o DDD é o 71 e o telefone é 99915167. Vamos lá. Olha, estamos aí com o carnaval aqui, tem uma música, né? Eu sou o carnaval em cada esquina do teu coração, menina. Eu sou o perro e a colombina. Já tem essa música aqui que é muito conhecida. Então eu vou já abrir com uma pergunta, porque eu ia fazer ponderações a respeito do carnaval. De Olinto Cardoso, ele é de Muriaé, Minas Gerais. É Minas Gerais mesmo, tem esse mesmo município no Rio de Janeiro, disse ele. Então é Muriaé de Minas Gerais. Ele diz que Dr. Bezerra de Menezes fala que o carnaval é uma festa da carne, com vestígio de barbárie e do primitivismo que ainda existe entre os encarnados, marcado pelas paixões do prazer violento, um evento cujo padrão vibratório da maioria dos foliões se encontra baixo. Mesmo quando estamos num padrão mais elevado, acabamos por nos contaminar pelo ambiente, se não estivermos com intenções bem definidas e elevadas. Tenho dois filhos de 14 e 16 anos e em conflito se deixo ou não eles participarem da folia. Olinto, com todo respeito dessas ponderações, precisa saber quem foi o médium, porque o médium, em geral, interfere também com seus valores nas comunicações. Não existe o médium que filtre 100%. O médium que mais se aproximava dessa possibilidade era efetivamente Chico Xavier. Mas precisamos considerar também o dia, o mal-estar ou não daquele médium. Olha, são palavras duras. É uma festa da carne, mas com vestígio de barbárie. Eu honestamente não vejo desta forma, não é? Porque o que é barbárie, é o arrastar? A gente vê violência, claro. Olha, eu estou aqui em Salvador, nasci e fui criado em Salvador. Nasci numa segunda-feira de carnaval, a propósito, não é? E já fui muito em carnaval, já saí em cima de trios elétricos de pessoas amigas aqui em Salvador. E sempre disse o seguinte: eu fui e voltei com os mesmos obsessores. Então, eu penso que há sempre o ideal e o possível. Qual seria o ideal de vivermos? Seríamos estar em um mosteiro só orando? Claro que não. Porque são das fricções e dos atritos morais, sociais, que nós desenvolvemos sim a nossa capacidade de superação das nossas imperfeições, das nossas inquietudes, das nossas perturbações, não é verdade? Então, outra coisa, a vibração está ali. Eu sempre digo o seguinte: quem mora num prédio de apartamentos, Olinto, você sabe quem mora do lado? Quem mora do lado estupra, é traficante de drogas, muitas vezes nem se sabe. E para a energia tem barreira física? Claro que não.
A energia perpassa, transpassa, não é? Então, vamos num shopping. Ah, mas é diferente, a concentração no carnaval é maior. É verdade. É verdade. A concentração é maior. Mas há pessoas que estão em oração. Olha aí a Igreja Católica, o Papa Francisco se posicionando, né? A partir daquele arcebispo de Boston, nos Estados Unidos. A Igreja Católica de Portugal, 70 anos de assédio a crianças, a menores, pedofilia. Então, vivemos num mundo relativo. Seus filhos vão para o carnaval com que orientação? A orientação que você deu, a sua orientação não merece confiança, seus filhos não merecem confiança. Precisa ser carnaval para um jovem de 15, 16, 17 anos se envolver em barbárie, usando o texto aqui do reverendo, do venerando espírito, em barbárie, em orgias. Olha, Olinto, eu já contei aqui. Eu estava caminhando num condomínio aqui de Salvador, de um amigo, estava com um casal. Aí eu vi um grupo de crianças assim, rindo, aquela coisa de criança, aquele negócio. Aí parecendo assim, ó, formiga em cima de açúcar. Aí eu fui chegando, tentando olhar. Quando eu dei para ver, um estava sentado, a faixa etária não passava dos 13 anos. Maioria, 13 anos, por aí, entre 11 e 13 anos, não tinha nenhum adolescente. Aí, um que estava sentado no chão, era assim, tipo uma pracinha, tinha um banco, um estava sentado, recostado no banco, os outros em torno, e ele com um tablet, vendo filme pornô. Meninas. Aí eu cheguei e disse assim, opa, o que é isso? Correram. O que estava com o tablet ficou assim, e querendo desligar, e ele só dizia: e não desliga, não desliga. Então, Olinto, não adianta a gente, ó, trazer e aprisionar. Não adianta. Eles vão para a internet, a gente tem que esclarecer, orientar. Então, hoje, a energia do mundo está aí de toda e qualquer forma. Ah, não vai no carnaval. Se você, olha, eu vou dizer mais uma coisa, Olinto. Se você falasse é por conta da violência no sentido físico, eu até via mais razão e propriedade do que em termos de vibrações. Porque se ele chega na sua casa uma vibração de paz, de amor, aquilo ali já elimina. É preciso que entendamos isto. Eu deixaria com regramento seus filhos irem. Vocês vão para onde? Vão com quem? Vai ter algum mais velho, adulto, o que é, não sei o quê. Olha, por onde vocês vão? Orientar, orientar e confiar na orientação. É o que eu entendo. Tá bom, Olinto? Um abraço para você. Paulo Simões é de Fortaleza, no Ceará. Tem pessoas para quem a sorte existe em tudo, sorteio, aprovação sem estudo, e outras nada conseguem. O que é mesmo que o Espiritismo entende por sorte e azar? Nós não acreditamos em sorte nem azar. Há contingências do mundo, há possibilidades do mundo, mas o certo é merecimento, não nesse sentido de meritocracia que fala aí porque a gente tem que ter cotas de reparação. Eu penso desta forma. Hoje entrei num lugar que faz esses potes de, não é, caqueiros, que a gente chama aqui, eu não sei como vocês chamam por aí, de cimento para planta. Aí eu vi um cidadão, um senhor, trabalhando com a reprodução disso, com fibra de vidro, um cheiro forte. Aí o negro, sem dente algum na boca, suado e exposto àquilo, eu pensei, meu Deus,
ele está assim por uma cadeia. Uma cadeia. Os pais precisaram trabalhar por questões óbvias, não valorizaram o estudo. Os pais dos pais possivelmente foram filhos de possíveis escravizados. E aí? Não existe isso do o mérito. Então é sorte? Não. São processos de vida. Que a depender da fibra do espírito vai quebrando, vai rompendo, mas também há os limites da força moral, pelos traumas, pelos processos de vida. Não é? Então, e a gente não pode se fixar em conceitos de que o bem é aquela pessoa boa, feliz, é aquela pessoa que tem dinheiro, é aquela pessoa que tem uma casa assim, que tem um carro daquela forma. Não. O bom e o feliz é você adaptado à situação que você vive e não estar reclamando, lamentando da vida, nem achando o pasto do vizinho mais verde. É aquele que é o seu, trabalhe naquele. Tá entendendo, Paulo? Então são processos que podem estar envolvendo aí questões kármicas, sim, não é? E entra o merecimento no trabalho, na conquista, sim, mas também precisamos estar atentos, não é? A resiliência, a adaptação aos nossos processos de vida. Tá bom? Um abraço para você. Nós agora vamos àquele momento da inserção que nós fazemos. E é claro, você sempre pede. Quando eu inicio minha palestra aqui na Cidade da Luz, dia de terça-feira. Então, olha, observe, Paulo, que vou abordar. Karma. Como mudá-lo para termos paz na vida? Veja aí. Meus amigos, eu, em razão do que aconteceu na Turquia e Síria, eu pensei em fazermos uma reflexão sobre o karma, trazendo para a nossa vida e propus: karma, como mudá-lo para ter paz? Será possível? Olha, o conceito de karma é um conceito hinduísta, é um conceito que nós pegamos a palavra da Índia, nós utilizamos como o nome karma, mas a lei, não como nome karma, mas a lei, causa e efeito. Mas o karma é mais conhecido. O equívoco que geralmente tem de imediato é que nós, quando falamos em karma, sempre estamos falando o negativo, não é? Então, meu karma, meu karma. Então, o karma, ele não é algo em si mesmo negativo ou positivo. Ele é consequência de ações. Então, a consequência pelo tipo de ação é que será positiva ou negativa. Então não existe aquela associação de o karma ser sempre algo pesado, sempre algo ruim. Curiosamente, a verdade é que desde um processo de esquadrinhamento dos princípios científicos, começamos a perceber, e esse foi um trabalho muito interessante, desenvolvido por um prêmio Nobel de Física de 1984, Carlos Rubbia,
onde ele diz o seguinte: tudo está conectado. Nós vivemos em uma grande rede de conexão. Então é preciso que nós passemos a abstrair para entender o sentido do karma. Precisamos abstrair aquela ideia de um Deus que pune ou de um Deus que beneficia. Porque é uma ideia que está em nosso inconsciente coletivo, na formação inconsciente coletivo na visão de Jung, mas em verdade está nos registros perispirituais do espírito. Nós, espíritos que estamos aí reencarnando sucessivamente já há milhares de anos, então temos desde os primórdios da concepção de uma força superior esta ideia internalizada. Essa ideia que é reforçada, inclusive, pelas religiões cristãs de um modo geral. Então, esse sentimento de que há um Deus que castiga e esse mesmo Deus pode beneficiar é uma concepção que anula o sentido de livre-arbítrio, o sentido de independência do ser para agir consoante seus valores, para agir consoante os seus padrões de comportamento. Então, você se vê agindo sem esses seus padrões? Claro que não. Você age com os seus padrões. Você age consoante os seus conceitos. Então, esse é o desafio para se entender esse processo do que seja karma. E, curiosamente, o próprio Carlos Rubbia, ele diz o seguinte, que quando falamos do mundo, quando falamos do que existe no universo, precisamos entender que o todo e a parte são produtos da mesma fonte. E é claro, quando nós falamos de rede mental, nós estamos falando de energia. Estamos falando de energia. Então imaginemos o seguinte, que nós temos aqui um grande lençol e de cada um de nós sai um fio conectado a este lençol. Essa é a conexão que nós temos com o universo. É exatamente isso. Este fio é individualidade que se junta e se trança neste lençol. E é compreensível entendermos, pelo menos deveria ser, que este lençol ele não é estático, porque ele é formado por vibrações. E você vai ver que essa vibração ela é quase que palpável. Então, para entendermos esse princípio do que seja o karma, precisamos entender esta conexão. Então, a matéria é energia, então tudo é energia. Aí é que surge agora a compreensão de que são energias em estado de frequência diferenciado. Então, a frequência desta energia da pilastra é diferente da frequência dessa energia que chamamos aura, que é a projeção do que somos em sentimentos, em valores. Mas o princípio é o mesmo. A frequência é que estabelece a modulação. Sabedores disto, vamos entender que pensamento, palavra, ação são também geradores de energia.
Então, uma pessoa meditando tem uma ressonância magnética diferente de uma pessoa que está pensando em raiva, com raiva. Uma pessoa que vê a imagem de alguém que ama dá de uma forma diferente também o mapeamento da sua ressonância cerebral daquela pessoa que está vendo um inimigo, por exemplo. Então, existe efetivamente essa relação pensamento-energia. Então, vocês vejam o seguinte, que toda ação estimula uma reação. Em suma, eu sou capaz de agir e sempre que eu ajo, eu tenho como resposta uma reação. Sempre. Isso é o karma. Isso é a lei de causa e efeito. Então, eu ajo mentalmente, eu ajo por palavras, eu ajo fisicamente, então eu vou ter resposta a essa minha ação. Tá vendo, Paulo, que muitas vezes a questão passa muito pela garra do espírito. Esse negócio de pessoas que só ganham em sorteio, não é assim não. Não é assim não, Paulo. Não é assim não. Precisamos ver o seguinte, pessoas que só jogam, que só ali tem uma lei da probabilidade, não é? Então não é bem assim não. Nós nos fixamos a depender do contexto, daquilo que é desvantagem ou daquilo que é vantagem. Nos outros, a gente se fixa no que só é vantagem. E em nós só fixamos no que é desvantagem. E a vida é cheia de altos e baixos. De altos e baixos. De dificuldades e de conquistas. De felicidade e de tristeza. Tá entendendo? Então, não é apenas como você está dizendo, não é? Vamos ampliar a nossa visão, não é? Vamos ampliar a nossa visão. Quantas pessoas tidas como sorte gostariam de estar no seu lugar? Porque você tem saúde, não sei, tem uma família, não sei, não é? Pois é, gente, estamos chegando ao final do nosso programa. Olha, eu sou da opinião, quer ir para o seu carnaval, vá para o seu carnaval, vá com o seu coração leve, a sua mente voltada apenas para a brincadeira ali, tá confusão, saia de perto, vá para outro lugar. Ah, pelo amor de Deus. Gente, até a próxima, muito obrigado pela companhia, foi uma honra, um prazer estar com você. Tchau, tchau.